Barulho do alternador. Baixinho até. Gostei. E é isso aí, galera. Mais um serviço aqui pronto. Amanhã eu vou entregar o carro pro cliente. Tá? E ficou muito bom. Filtrinho aqui, ó, com desvio do step. Ficou bem legal. Dei esse filtrinho aí pra ele aí, pequenininho. Ele tinha um menor ainda. Vou fazer o suporte ali, fixar ali melhor ali o suporte do reservatório. Vou fazer um suporte aqui. 4 em 1. Lá embaixo, infelizmente, não deu muito certo a questão da união. Tá vazando um pouquinho, já avisei ele. Vai só mandar dar uma soldadinha já. Tá filé. O restante ficou perfeito, cabeçote. Tá? Questão aí da limpeza, né? Uma boa descarbonização ali da cabeça do pistão. Tá bem carbonizado. Trocamos os cubos, rolamento de roda, dianteiro, traseiro. Instalou as barras, né? TWM ali, ó. A barra superior. As barras inferiores. Deixa eu ver se eu consigo filmar aqui pra vocês verem. As barrinhas ali embaixo. Olha lá, ó. Barrinha aqui embaixo, barrinha lá do outro lado, ficou excelente. Aqui o escape, ó. Aquela parte ali da união ali do escape, ali não, o de trás lá não ficou muito legal, acabou ficando com barulho, mas já avisei ele, já vai ver essa questão aí. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, deixa aquele like para fortalecer o canal. Valeu!